acha que existe pessoas que não são nem de esquerda nem de direita, achou errado, otário. Bom, seguinte, galera. Os movimentos, né, os partidos clandestinos, Renova BR e Acredito, querem lançar um manifesto para dar pitaco nos partidos políticos. Leia-se cagar a regra nos partidos de esquerda. Por que eu tô sendo bem específico de esquerda? Porque esses movimentos são de direita. Aí você vai falar pra mim assim, ah não, senhor, mas o partido lá é o partido... Esses movimentos se dizem apartidários. Dizem que não são nem de esquerda e nem de direita. Aí eu vou ter que explicar uma coisa pra vocês, cara. Tá? Vou ter que entrar num conceito. Tá? Que é... Não existe isenção nesse ponto. Na política não existe isento. Ou você é de esquerda ou é de direita. Existe uma graduação, né, de esquerda moderada, esquerda revolucionária, esquerda radical. Então, mas... Tá? Sempre vai existir, ou você vai ser de esquerda ou você vai ser de direita, ponto final. Tá? Por quê? Porque quando você fala que você não é um nem outro, você está agradando a ordem, entendeu? Você está sendo pró-ordem, mais uma vez, você é pró-ordem. Ah, mas o que significa isso? Significa o seguinte, nós vivemos num sistema capitalista. O capitalismo favorece o capital. Entendeu? Então quando o capital, vou voltar, o capital é a ordem. Então quando você falar, não sou contra nem a favor do capital, você é a favor ao capital, entendeu? Capiche? Eu quero que vocês entendam isso. Vamos dar um exemplo aqui, mais fácil, pra vocês compreenderem. Peraí, tá passando muita moto, cara. Horário de almoço é embaçado. Vamos lá, então. Imagine que nós estamos numa discussão a respeito da legalização da maconha, entendeu? A maconha hoje é proibida, ela é ilícita, é uma droga ilícita. E aí tem uma galera que quer legalizar e uma galera que quer proibir. E tem uma galera que fala, ah, não sou nem a favor nem contra. O que na real vai acontecer? A maconha já é proibida, então a ordem é o quê? A proibição da maconha, capiche? Você falando que você não é contra nem a favor, você está beneficiando a proibição da maconha. Compreendeu? Porque você tá isento. Aí a isenção favorece a ordem. Então quando eu falo assim que não existe esquerda nem direita, quer dizer, não existe isso de pessoa não ser de esquerda nem direita, é por causa disso. Entendeu? A pessoa que fala, ah, não sou nenhum nem o outro, se a ordem é o capitalismo e o capitalismo é de direita, logo, tá? Não existe... esse negócio de nem esquerda nem direita, tá bom? Então toma cuidado com isso e vamos bater nessa cagação de regra aí desses movimentos aí, desses partidos clandestinos. Bom, beleza, galera, eu sei que o conceito é um pouco complicado de explicar. Se ficar alguma dúvida, depois eu faço um vídeo mais sossegado, aí eu explico todos os pontos. Beleza? Valeu, se Deus quiser estarei de volta. #paydaysaí